vida deles, não é só a escola, a educação aberta ela faz com que a escola tenha que se abrir para o mundo. Hoje nós temos a oportunidade de que isso pode ser feito por meios muito poderosos que são as mídias digitais, nas mãos de cada aluno e de forma conectada entre todos. Claro que precisa de um professor, mas muito mais do que um professor, a gente precisa ter abertura para receber.